Então, pessoal, eu detesto ter que trazer um assunto assim, um jantar social, mas tem um detetive em São Paulo que fica ligando, fazendo perguntas e ele não vai parar. Eu vou ter que me virar. Então, você vira. Você vira. Bem, sim. E, Moura? Você e eu temos que ter uma pequena conversa. Com que porra você marinou essa carne? Porque não é desse mundo, você tá me matando com isso. Vamos, diga. É um segredo de família. Fala sério. Essa é uma das melhores carnes que eu já comi na vida. Em toda a vida. Tem uma faca aqui, hein? Vai. Vai, qual é? Qual é a receita secreta de família? É alho ralado e um pouco de shoyu. É isso? Sim, é isso. Eu pensei que fosse segredo de família. Uma receita. Não. Não. Você falou para mim, é um segredo de família. E você me entregou. Pum! Fácil assim. Não olha pra Joana, porque ela não vai te ajudar nem fudendo. Você entregou uma receita secreta de família hoje. Talvez amanhã você vai me entregar também. É uma possibilidade? Eu só estou falando. Você tá falando? Só falando faz pessoas serem enviadas para as prisões. Só falando me deu uma pena de 9 anos em duas delas. Só falando pode realmente te enterrar rápido pra cacete. Brincando com você. É uma brincadeira, porra. É uma receita, eu não tô nem aí. O sabor tá ótimo. Relaxa, eu tô brincando. Você me enganou também. Eu quero fazer um brinde ao sucesso. E é apenas o começo. Thank you.